Bom dia, boa tarde, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Vamos começar hoje com um livrinho de português, na página 63, tá? Peguem aí, pausem o vídeo, vamos lá. Conhecendo novas palavras. Você gosta de pintar quadros e desenhar? Conhece algum pintor famoso ou lembra-se de alguma pintura? Já ouviu alguém falar de Portinari? Então, gente, vamos lá. Portinari para crianças. A obra de Cândido Portinari é marcada por sua infância em... Brodowski onde nasceu em 1903. Sua trajetória como pintor, desenhista, ilustrador e poeta demonstra a importância da vivência e da observação das cidades do interior do estado de São Paulo. Candinho, como era chamado, nasceu na Fazenda Santa Rosa, nas proximidades de Brodowski. E, aos três anos de idade, mudou-se para a cidade com seus pais e seus ir onze irmãos. Minha Nossa Minha Senhora! Cara. Quando era menino, ele, ele nadava nos rios, empinava a pipa e jogava peão e futebol com seus irmãos e outros garotos na praça em frente ao cemitério. Precisava nem chegar mais gente para poder jogar futebol, né? Já tinha um é. time em frente ao cemitério. Desde pequeno, gostava de desenhar e pintar. E, na escola, era muito solicitado para ilustrar os cadernos dos colegas. O menino Candinho saiu de Brodowski e tornou-se Cândido Portinari, grande pintor do Brasil. Aqui na letra A, primeiro vamos dar uma olhada aqui, ó. Nessa linda ilustração, né? Que significa ele quando era criança, empinando a pipa. E olha aqui ele com o um dom, já dois pincéis, né? Já associaram a ele. Na letra A diz onde e quando o Portinari nasceu. Vamos lá? Letra A. Na Fazenda de Santa Rosa. De Santa. Lembrando, lembrando que tem várias letras maiúsculas, hein? O N maiúsculo, o S maiúsculo, o R maiúsculo. Vírgula em vírgula, hein? Brutovski. Deixa eu consertar esse B para não confundir as crianças. Pronto. Prontinho, pronto, copia, tá bom? Na Fazenda de Santa Rosa, em Brodowski. A tia sublinhou as letras maiúsculas pra vocês não esquecerem, ok? Vamos lá agora. Ah, tá, em 1903. Tem a data ainda. Em 1903. Prontinho. Pausem o vídeo logo após. Venham para a página 64, ok? Aqui na letra B diz: Como ele era chamado na infância? Quem lembra? Eu. Fala aí. Candinho. Arrasou. Parece até o Candinho de uma novela que é... tá passando. E tá bom. Isso aí, ó. Candinho. Filmo lá, amor. Ó, na letra B da página 64, como era chamado? Como ele era chamado na infância? Candinho, tá bom? Olha o C maiúsculo. Não esqueçam. Se não começar a frase com letra maiúscula, ou se não colocar o nome de lugar ou de pessoas, que é nome próprio, com letra maiúscula, eu não posso dar certo. Tá bom? O sentido da frase pode estar certo, mas a escrita estando errada, eu não posso dar certo. Pensem bem antes de escrever. A tia tá dando várias dicas valiosas. De que ele gostava de brincar, gente? Ele gostava de empinar pipa. Hum. É, deixa eu lembrar. É, jogar bola, que a gente até falou dos irmãos dele. É isso aí. E tinha mais uma coisa. A gente dá uma olhadinha lá de novo. Lembrei, era rodar peão. Brincar é. de peão. Entra na pipa. Ó, eu escrevi na cabecinha do P. Não foi no pezinho do P. Presta atenção. Jogar. Jogar peão aí ruim. Escrever de lado a letra saiu rei e futebol, ok? Olha como que é para deixar. Então, de que ele gostava de brincar, empinar pipa, jogar peão e futebol. Tá bom? Agora no número 2, escrevo o nome dos materiais que os artistas costumam usar para pintar. Essa é uma tela, são tintas, pincéis ou pincel. E aqui é um cavalete tá bom. Vou escrever. Vou escrever, tá, gente? Aqui ó, tela. A primeira resposta: tela do ladinho, tinta do ladinho, pincel. do ladinho não cabe, tá? Mas saibam que é do lado. Eu botei assento, mas tirou assento, tá? Quem já tinha colocado que eu acho que ainda não. Mas tirem, não tem. É, embaixo, né? Que seria o lado não cabe. Cavalho. E, okay? Pinte as palavras que têm sílaba inicial igual a da palavra pincel Que tem a sílaba inicial Qual é a sílaba inicial, ó? O pi, tá bom? Então vamos avaliar aqui, vamos pensar aqui Olha como que começa Ma, aqui começa com I, aqui começa com Pi e aqui começa com Pi. Pintor. Ma-perial, que é o L com som de U. E imaginação, ó. Ima-ginação. Esse C cedilha tem o som do S, tá? Aqui, ó. Pintura. Vai rebrando, ok? Agora, nós vamos... Sim, tem que pintar, não pintou. Eu só circulei junto com vocês, mas não pintou. Então, gente, vocês vão pintar é, todas as palavras que começam com P, tá bom? Qual que começa? Essa começa que eu já mostrei e essa começa que eu já mostrei. Então, vocês vão pintar, ó. Pode ser com um lápis de cor, tá bom? No número 3. Vamos conhecer alguns, alguns quadros de Port... Vamos conhecer alguns quadros de Portinari? Ligue as palavras que você acha que correspondem a cada obra. Vamos lá. Vamos olhar essa obra, esta e esta. Aqui diz meu pai, meninos brincando e cavalos. Então tá fácil, né, gente? Ó, meu pai. Aqui é cavalo, aqui é um senhor, aqui são crianças. Meninos brincando, cavalos. Desculpa. Vamos para a página 65. Cantinho da leitura. Acompanhe a leitura da biografia a seguir. Ruth Rocha nasceu em 2 de março de 1931, em São Paulo. Segunda filha do doutor Álvaro e da dona Esther. Ouviu da, da mãe as primeiras histórias. Em geral, anedotas de família. Gente, anedota significa curiosidade sobre um personagem, tá? Algo curioso. É, algo guardado de um, de, um, de um determinado personagem. Depois foi a vez de vovô e oiô incendiar a, a cabeça da neta com os contos clássicos dos irmãos Green, de Hans Christian Andersen, de Charles Perrault, adaptados oralmente pelo avô baiano ao universo popular brasileiro. Mas foi a leitura a leitura de. As Reinações de Narizinho e Memórias de Emília de Monteiro Lobato, que escancarou de vez as portas da literatura para a futura autora de Marcelo Marmelo Martelo. A menina que um dia decidiu ler todos os livros, hoje tem várias bibliotecas com seu nome, no interior de São Paulo, no Rio de Janeiro e em Brasília. Em 2008, Ruth Rocha foi eleita membro da Academia. Lista de letras. Olha ela aqui. Como ela é importante, né, gente? Aqui na letra A, sobre o que, eu falo, sobre o, que o texto fala, gente. <laughs> sobre a vida de Ruth Rocha, né? Onde nasceu? Em que ano nasceu? Sobre a família dela, né? Letra B: <laughs> o que chamou mais a sua atenção no texto? Que ela leu vários vídeos, vi, livros, né? É bastante livros. E também tem várias bibliotecas agora. Depois de ler bastante livros, abriu várias bibliotecas. É, isso aí. Hoje tem várias bibliotecas com o nome dela. No interior de São Paulo, no, ne, é, aqui no Rio e em Brasília. Três estados. Letra C. Você já leu algum livro de Ruth Rocha? Vocês lembram de já ter lido algum livro dela? da mamãe ter contado alguma história? Se eu li eu não lembro. Alguma coisa assim. É porque são muitas, muitas e muitas e muitas histórias que a gente lê. Para a gente gravar o nome de todos os autores é complicado. Na época da faculdade, meu Deus, como eu tinha que ler. Agora para gravar o nome de todos os autores, todos os ilustradores é complicado. Na letra D. Esse texto é uma, bi uma biografia? Por quê? Ele é uma biografia. Por que ele é uma biografia? Porque está contando, né, sobre a vida dela, toda a trajetória Exatamente. dela. Exatamente. Exatamente. isso. Biografia é isso, tá, gente? É contar algo sobre a vida da pessoa, tá? Biovida, grafia, escrita, né, a história. Agora a página 66. e Agora é com você. Como vimos nas biografias, Ziraldo e Portinari sempre adoraram desenhar. Aqui, o menino maluquinho de Ziraldo. Eu gosto. Eu também gostava de ouvir. No número 1, um, observe essa, esta ilustração feita por Ziraldo. Na letra A, você reconhece essas crianças? Quem você acha que são? Quem são essas crianças? É a turma do menino maluquinho. Hum. O que você acha que elas estão fazendo? Brincando, né? Qual é o sentimento que expressam na imagem? Felicidade. Isso aí, meu filho. No número 2. Agora observe a capa deste livro de Ziraldo. A turma do pererê. Aqui diz: Você conhece esses personagens? Esses daí não. Não? Não. Aqui tem o Saci Pererê. Tem um monte de gente aqui atrás. Será que são os mesmos da turma do Menino Maluquinho? Vamos olhar. O Menino Maluquinho. E aqui está a turma do Pererê. São as mesmas pessoas? Não. Os mesmos personagens? Não. Sim ou não? Não. Não, porque aqui tem animais. Aqui não tem animais, né? Aqui são pessoas. E aqui só tem uma pessoa. Aqui é uma lenda, né? O Saci é uma lenda olha Uma... alebre. É um folclore. Folclore, isso aí. Nome difícil, né? Fol Fol folclore. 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 Vamos ficar por aqui com português. português. Agora vamos para Dona Matemática. Pega o um livrinho de matemática, na página 46. Aqui diz, ó, pinte de vermelho adição com resultado igual a oito. Vou ver uma aqui pra vocês. Pinte de vermelho, né? Com resultado igual a oito. Aqui, ó, sete mais um. Isso, uma bem fácil. Aí você vai contar sete mais um. Pega aí o que você tiver para fazer o um material de contagem, como a tia já explicou, e pinta de vermelho. E assim vai. O cinza, o azul e o verde. Faz com calma e com cuidado, tá? Que vai dar certo. Página 47, número 3. Em cada item, represente na reta numérica a situação apresentada e responda a questão. Letra A. Adriana tem 21 botões. E ganhou mais 8. Vamos lá, gente. Ó, ela tinha 21. Olha que número 21. Ganhou mais 8. Vamos lá, ó. Vamos assim, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8. Então vai parar aqui, ó. Se tinha 21, você circula o 21 para você saber o que que ela tinha e conta mais 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tá bom? Aí agora vai perguntar: "Com quantos botões a Adriana ficou?" O número que começou e o número que terminou. Qual foi o número que terminou? 29, então, a Adriana ficou com 29 botões, ok? Aqui na letra B, Roberto tem 42 bolinhas de gude e ganhou mais 6, Vamos ver onde está o número 42: 40, 41, 42. Ele tinha 42, ganhou mais 6. Vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parou em qual número? 48. Ele tinha 42, ganhou mais seis, ficou com 48. Com quantas bolinhas de gude, o Roberto ficou? 48. Tá bom? Júlio e Júlia, com o auxílio da mãe deles, resolveram fazer um purê de batatas, seguindo a rece receita abaixo: purê de batatas, 10 batatas, Uma xícara de leite duas colheres de sopa de manteiga e duas pitadas de sal. Mas eles tinham somente cinco batatas, eles não tinham 10 batatas. O que eles podem fazer para resolver essa situação? Bom, se ele só tem a metade das batatas, ele vai usar a metade do, de todos os outros materiais. Ao invés de ele usar uma xícara, uma xícara de leite, ele vai usar a metade, ao invés de usar duas colheres de sopa de manteiga, ele vai usar uma colher. Duas pitadas de sal, ele vai usar uma pitada de sal. Se ele tem a metade das batatas, ele vai reduzir todo mundo. Vai ser metade de cada. Tá bom? Página 48. Número 5 diz: Você se lembra do jogo dos pontinhos apresentado no caderno 1 de matemática? Pois bem, agora resolva uma situação que envolve esse jogo. André, Danilo e Marcela jogaram uma partida de jogo dos pontinhos. Observe a seguir os pontos de cada um. Jogador 1, um, jogador 2 e jogador 3. Nome André, nome Marcela, nome Danilo. Tá bom? Aqui diz, ó, pontos. Vamos ver. Um, dois, três.

Na letra A, quantos pontos André fez? André nós já contamos. Olha aqui quantos pontos André fez? 15 pontos. Letra B, quantos pontos Danilo fez? Já contamos também, deu 15. Danilo fez 15 pontos. Então André fez 15 e Danilo fez 15 e Marcela fez 18. Quem venceu o jogo, gente? Quem fez mais pontos? Quem fez mais pontos? Marcela. Olha aqui, ó. Aqui diz qual é a diferença de pontuação entre André entre André e Marcela. André fez 15. 15 na nossa cabeça. 15 já tá na cabeça. Vamos lá. 15 na cabeça, hein? Presta atenção. 16, 17, 18. De novo, 15 na cabeça, 16, 17, 18. Então, qual foi a, a diferença de pontuação entre Marcela e André? Três pontos, tá bom? É pensamento só, tá? É resposta oral. Não precisa escrever. Outra resposta oral. Qual é a diferença de pontuação entre André e Danilo? Se um fez 15 e outro fez 15, tem diferença? Não, tá igual. A diferença é o quê? Zero, nenhuma, nada. Nada, zero, nenhuma, nada, tá bom? Número 6. Rodrigo Rodrigo comprou na feira 18 tomates e 8 cenouras. Ele fez uma salada e usou 10 tomates e 4 cenouras. Quantos tomates sobraram? Vamos lá? Bom, como fui eu que comprei, então eu sei. Agora eu quero ver se vocês sabem. <laughs> Vamos aqui marcar 18 tomates, tá? 18 não, 10 tomates. Ele, ele usou 10 tomates. Vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ver quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantos tomates sobraram? Oito. Oito. E aqui diz que ele usou quatro cenouras. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Quantas sobraram? Uma, duas, três, quatro. Aqui, ó, quatro cenouras. Ok? Página 49. Vamos testar número um. Na casa de Roberto. Tem uma fruteira com 21 laranjas. Roberto comprou mais 8 laranjas e colocou nessa fruteira. Quantas laranjas ficaram na fruteira? Faça um X na resposta certa. Agora a gente vai ter que fazer essa conta aqui. De novo, hein? Na casa de Roberto tinha uma fruteira com 21 laranjas. Roberto comprou mais oito laranjas. Oito laranjas, na frente não tem nada, a gente representa com zero. Ele comprou mais oito laranjas. Já nos disse que é uma conta demais, tá? Agora diz assim: Quantas laranjas ficaram na fruteira? Faça um X na resposta correta. Vamos lá, hein? Casa da dezena, casa da unidade, separei para não ficar todo mundo agarrado. Aqui diz um mais oito. Quanto que é um mais oito, gente? Oito, você já tem na cabeça. Pega o maior número. Pega o maior número, bota na sua cabeça. Oito. Oito na cabeça, mais quanto na mão? Um. Oito, depois do oito vem qual número? Um. Nove. Você tem oito na cabeça. Eu tava boiando aqui, olhando para a câmera. <laughs> você tem oito na cabeça. E tá dizendo aqui, ó, mais um. Oito na cabeça, mais um. Depois do oito, vem qual o número? Nove. Pronto. Eu tava boiando, olhando pro quadro ali. <laughs> Agora, tá dizendo aqui, ó. Dois mais nada. Eu tenho dois e mais nada. Mas ninguém. Com qu Quanto eu tenho? Dois. Se eu não ganhei mais nada, eu continuo com dois, né? Então, a resposta é essa aqui, ó. Vinte e nove. Vamos procurar aqui onde tá essa resposta letra a é 29, letra b é 21, letra c é 8, letra d é 2. Então, ó, letra a é 29. Aqui no número 2. Nos vasos a seguir, quantas flores há no total? Marque com o um x o item que indica a resposta correta. Nos vasos a seguir, querem saber o total. Vamos lá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Vou botar aqui para eu não me esquecer. Hein? Vamos lá. Letra A 18 flores, letra B 6 flores, letra C 24 flores e letra D 20 flores. Qual é a minha resposta? 20. Aqui, ó. Aqui no número 3 nesta semana júlia fez nove atividades nas aulas de ciências 13 atividades nas de matemática faça um x na resposta que indica quantas atividades de ciência júlia fez a menos a menos do que de matemática já nos disse que é uma conta de menos vamos lá Conforme eu tinha lido, já falou que é, que é menos, né? Falou aqui. Quantas atividades de ciências Júlia fez a menos do que a de matemática? Aqui, gente, lembra que quando a é conta de menos, o número de cima não pode ser menor que o de baixo. Repetindo, na conta de menos, o número de cima não pode ser menor que o de baixo. E agora, o que, é que eu faço? Vamos lá, lembra da história de pedir o açúcar à vizinha para a mamãe terminar o bolo? Vamos fazer isso. A gente vem aqui, pede emprestado 1 um ao 1 um, e dá ao 3. Ele vira 13. O 1 um não é mais 1. Um. O 1 um agora é quem? Antes do Nada. Nu... O antes do número 1, um, qual é o número que representa? Zero, zero. tá bom? O 1 um não é mais 1, um. agora ele é 0, porque ele emprestou 13 para o 9. Vamos lá, hein? 13 menos 9. Peguei, desculpa, peguei meu material de contagem. Qual é o primeiro número? 13, é o maior, né? Eu vou sempre pegar o maior número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não preciso mais desse. Desses 13, eu vou tirar quantos? 9. Vamos lá, vou tirar, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Não quero mais eles. Agora sim, com quantos eu fiquei? Um, dois, três, quatro. Então, vamos lá. Treze menos nove é igual a 4. Beleza? E aqui do lado, zero menos zero, nada menos nada. Continua sendo nada. 0. Então a resposta é letra A 9 atividades, letra B 13 atividades, letra C quatro atividades ou letra D 22 atividades. Qual é a resposta? Quatro atividades, letra tá? C. Letra C quatro atividades. Faça um X na resposta que indica quantas atividades de ciência Julia fez a menos do que matemática. Quatro atividades, beleza? Agora vamos para a página 50. Na página 50, no número 4, diz: veja na tabela a seguir a quantidade de passageiros que viajaram em cada meio de transporte. Passageiros em cada meio de transporte. Meio de transporte, quantidade de passageiro: avião: 30, navio: 60, ônibus 46, trem, 55. E navio tá ganhando, hein? Verdade. Em qual dos meios de transporte apresentados na tabela a quantidade de passageiros é maior? Em qual dos meios de transporte apresentados na tabela a quantidade de passageiros é maior? É o avião com 30 ou navio com 60, o ônibus com 46 ou o trem com 55? Navio. O navio. Trem, avião, ônibus ou navio? Navio. Ok? Vamos terminar a matemática. Pega o caderninho de aula. E aí, pegaram o caderninho de aula? Vamos lá. Instituto Educacional Professora Vilma Passos, Rio de Janeiro, 17 de junho de 2020. Professora Chile, aluno: você vai botar seu nomezinho ou aluna. Hoje é uma quarta-feira, aí pula para o número 1, um, faz um X, aí no número 1 um escreve: passe as palavras para o diminutivo. Pula uma linha para não ficar embolado. Letra A, carro. Letra B, copo. Letra C, bala. Letra D, caneta. Como que vai passar para o diminutivo? Lembra que ontem, eu ia passar esse ditado ontem, mas o vídeo ficou muito grande, né? Ia ficar mais cansativo ainda para vocês, estressante. A tia falou, não, o vídeo tá muito grande. A tia vai continuar amanhã. Então, é isso. Lembra que o diminutivo a gente acrescenta o inho ou inha. Vamos lá, fazer juntos. Vai acrescentar o inho, para a luz, acho que ele melhorou, o inho ou aqui é carro, carro, eu vou botar carrinho ou carrinha, carrinho, né, gente? Eu vou tirar o O para acrescentar o inho, vamos lá, vou repetir o K e os dois R's, vou fazer com a caneta azul. Carrinho, pronto, coloquei a palavra no diminutivo. A palavra de baixo é copo, é copinho ou copinha, é copinho, né? Vou cortar o ó e vou continuar lá, ó. Có, vou botar o seu, o O e o p, pim. Botando as palavras no diminutivo. A próxima palavra é bala. É balinho ou balinha? É balinha. Certo? Vamos tirar o A. Vamos repetir o B, o A e o L. Balinha. Ok? A palavra de baixo é caneta. Vamos tirar o a e vamos acrescentar o inho ou inha. É canetinho a. Vou repetir. A palavra de baixo é caneta. Cortamos o a. Vamos acrescentar o inho ou inha. Canetinho ou canetinha. Vamos repetir o C com A, que é o K, o N com E e o T. K, N. Canetinha. Ok? Deixa eu filmar tudo agora. Tentar tirar a luz, pronto, acho que saiu. Vai ficar assim, pausem, façam e vamos para o número 2. No número 2, passe as palavras para o aumentativo, usando o ão, lembra? O ão, eu sempre falei do ão, então não é muita novidade o ão, que eu, toda a vida eu falei dele. Como que a gente vai fazer isso? Vamos usar as mesmas palavras, só vamos aumentar. Ficará carrão, copão, balão e canetão. Tá bom? Vamos lá. Vamos cortar esses dois O's, porque começa com A. Bala já tem o um A, caneta já tem o um A. Tá? Vamos repetir e acrescentar. Repetir, ó. Cá, cortei o ó, né? Vou botar o ão. Carrão. Tenho que botar o ão, eu vou tirar o ó. Copão, pão. Cortei o ó. Có. Pão. Beleza? Bala, se tornará balão. Preciso cortar o á. Aqui também a. É não preciso cortar o A, eu só vou acrescentar o O. Ou, se quiser, pra não se atrapalhar, corta o A e repete o ÃO. Corta o A, vai ser melhor. Corta o A. Corta o A, mesmo tendo ali, mas vamos cortar para ficar mais fácil. E repete. ba. O que que eu vou acrescentar? O, o Vamos lá, ó. Cortei o A para entrar o ÃO ca ne entrou o ao canetão Então olha lá como é que ficou, ó. Cortamos só a vogal final de todos. Corta a vogal final para ficar mais fácil, mas não confundir a cabeça, corta todas as vogais finais, ó. Vogal final, vogal final, vogal final, vogal final. E entra com o ao. Mesmo tendo A aqui a vão entrar só com o, vai acabar confundindo. Daqui a pouco tem criança que Repete, com, é, deixa o A que está aqui e ainda acres, acrescenta o ão. Fica esse A mais o ão. Então, corta para não ter esse problema, tá? Bota na cabeça que toda vida vai ter que cortar. Aí não vai não vai esquecer e não vai deixar o A que já tem mais o ão, beleza? Corta que é mais fácil. Então, ficou ó, carro, carrão. Copo, copão. Bala, balão. Caneta, canetão. Botamos no Aumentativos, usamos o ÃO. Um, beleza? Por hoje é só. Amanhã tem mais. É, copiem bem bonito, tá bom? Façam com muito amor, com muito carinho, obedeçam aos pais. E amanhã nos vemos. Tá bom, gente? Um grande, grande beijo. Te amo a vocês.